TV Náutico veio fazer a cobertura de mais uma atividade inserida na programação de despedida do Estádio dos Aflitos, a tradicional e famosíssima Corrida da Fogueira, que tem com sua edição número 50. E claro que não poderíamos deixar você de fora. Venham conferir! Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary on the boss tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel or my babe shit. Act like you can't tell. A Corrida da Fogueira é a mais antiga e tradicional corrida da cidade do Recife. Hoje tem um gostinho especial. O trajeto é diferente. Os atletas seguem na Rosa e Silva, Rua José Maria, Avenida Norte, Rua da Aurora, Avenidas Mário Melo e João de Barros e retorna pelo mesmo local de saída. Campeão da primeira prova de 5,7. Conta pra gente com essa sensação. A sensação é muito boa. Vencer prova sempre é gostoso, né? Vim muito cansado para a competição de ontem, competi ontem em Goiânia, fui terceiro colocado na prova lá, Corrida da Fogueira também. Mas aqui no Náutico é a primeira vez que eu participo e estou muito feliz de ter vencido a prova. Nossa programação de despedida dos aflitos, qual é a sensação de saber que vai marcar um pouquinho nessa história, nessa temporada da gente comemorativa? É muito boa, viu? É muito gostosa, assim, porque assim, nunca tinha entrado nem aqui, nem em nenhum outro estádio de futebol. Só a não ser na Arena Pernambuco, eu estive visitando lá, sou atleta lá de São Lourenço. Assim, é muito gostoso estar aqui e saber que consegui um primeiro lugar antes da despedida do estádio. Completou a prova de 5,7, qual é essa sensação? Bom, para mim é uma honra, né, já que eu sou alvirrubro desde criancinha, né, e aí tá a prova trazendo aqui a minha prole com a minha esposa. Tanto que eu estava conversando com a minha mulher que na hora que eu entrei nos aflitos, né, eu entrei completamente arrepiado. E para mim, enfim, foi bastante emocionante, né? Tainá, qual é a sensação de completar a prova aqui no Estádio dos Aflitos? É emocionante, porque eu achei que no último jogo que eu tinha visto era a última vez que eu ia entrar aqui, eu nunca tive a oportunidade de entrar no campo. É gratificante, é emocionante. Eu não sabia que a corrida ia terminar aqui. Os 5.700 foi uma surpresa, eu achei que ia terminar na frente do estádio, a gente largou. Mas entrar foi emoção, porque eu nunca tinha entrado e sabe que é despedida, então foi ótimo. Mais uma atividade que engaja aí na despedida dos aflitos. Conta pra gente um pouquinho de como aconteceu dessa maratona aqui. Olha, a Corrida da Fogueira é uma prova tradicionalíssima do pedestrianismo brasileiro. É uma das mais antigas provas de atletismo da modalidade de corrida de rua do Brasil. Eu, como alvirrubro e coordenador da prova, fico muito satisfeito de estar fazendo ela com essas circunstâncias e estar dentro da despedida dos aflitos, né? É uma alegria muito grande, uma emoção muito grande de ver pessoas, muitos alvirrubros, mas muitas pessoas de outros times também, estarem aqui participando de uma prova pela qualidade de vida, pela promoção da saúde, pela alegria de estar vindo ao Estádio dos Aflitos, fazer essa grande despedida desse que é um patrimônio do esporte pernambucano. Mais uma atividade concluída com sucesso, prova com recorde de público, várias entrevistas que a gente está fazendo por aqui, todos os torcedores maravilhados, mesmo quem não é alvirrubro. Qual é essa sensação? Sem dúvida nenhuma, mais um evento do Náutico que está sendo realizado com todo sucesso. Resgatamos essa corrida o ano passado, o presidente Paulo Vanderlei deu todo o apoio e esse ano não podia ser diferente. Criamos uma estrutura maior, com mais condição para o corredor e os patrocinadores, porque nós esse ano temos aqui um espaço maior que é dentro do estádio. Então eu creio que o sucesso se deve não só pela tradição dessa corrida, como também pelo apoio. A organização também está de parabéns, Eduardo Granja, junto com Pedro Montenegro. E esse ano nós estamos homenageando um grande alvirrubro, professor Varlindo. E sempre é bom a gente lembrar o apoio incondicional de um grande desportista, Ricardo Breno,
o grande benemérito Kaká. Então o Náutico está de parabéns e nós sabemos que com o passar dos anos, cada vez mais teremos uma estrutura com toda a condição que essa corrida merece. Restaurante Pizzaria Passira, as melhores pizzas da cidade. Disque entrega 3426-3648. Anne, prova realizada com sucesso, 5,7, entrou no pódio. Conta pra gente essa sensação. Pois é, minha segunda prova, né, desde que eu comecei a correr. Comecei no final de maio desse ano, estou super feliz. Fiquei surpresa, não esperava pódio, mas a adrenalina é essa mesmo, né, de correr, dar o melhor e ganhar o pódio. Conta pra gente, é diferente mesmo poder correr num campo de futebol, totalmente diferente das provas que a gente vê por aí, tá acostumada a correr? Pois é, surpresa, né, porque eu não esperava, achava que a prova terminaria na entrada do estádio e ainda tinha mais uns metros ali para correr. Mas assim, muito legal a galera incentivando, né? Isso é determinante para o atleta, principalmente nos metros finais assim, de corrida. That's how long I've been on ya.